Eu estudei na USP, eu fiz Ciências Sociais entre 1966 e 1969, e, portanto, eu acompanhei, né, participei daquela história turbulenta daquele período. Em 1966, houve na Faculdade de Filosofia, eu acho que em outras escolas também, um movimento importante, que era chamado Movimento dos Excedentes, né? Ou seja, daqueles que tinham sido aprovados e não tinham vaga na universidade, que queriam entrar na universidade. Então, havia uma pressão pela expansão das vagas na universidade, também pela democratização dos mecanismos de decisão dentro da universidade. Eu fiz um ano de física em 66, na USP. Aí eu decidi mudar e fui para a FAO. Eu era muito despolitizada. Então, para mim é uma intensa luminosidade, não é? Alguma coisa que mudou completamente minha vida. Era um ambiente que era impossível você não se politizar. Eu saí de uma cidade pequena e cheguei aqui com possibilidade de ter um ganho para comer e dormir. Então, a minha preocupação naquele momento foi exatamente essa. Tanto assim que, de imediato, eu fui convidado pelo centro acadêmico, na época, para abrir o centro acadêmico na parte da tarde. Eu estava na boca do vulcão. Quando eu entrei na universidade, eu vi ali a porta para um reinício de vida social fora desse apartheid. A possibilidade de afirmação, falei, não, eu sou eu existo. Moro na parte de baixo, mas eu existo, né? E isso, ao mesmo tempo, é uma necessidade de afirmação, de realização pessoal, de busca de uma identidade. E, ao mesmo tempo, é a vontade que vai nascendo a partir daí de construir algo que seja diferente. A partir dessa história, a gente chega em 68, né? Em 68 é aquela, pô, você ainda quer, entre aspas, se afirmar, você ainda quer construir alguma coisa diferente? Em 1968, o movimento estudantil explodiu em vários países da Europa, né? Na França, na Alemanha, nos Estados Unidos, no, nos movimentos de guerra contra o Vietnã, e isso coincidiu com o momento em que a ditadura deu uma desapertada, um desafogo. Não é? Então, aqui também emergiram movimentos importantes que, na verdade, sofriam o impacto do que estava acontecendo no mundo, mas tinha uma agenda que tinha que ver com o que estava acontecendo aqui, né? Com a luta contra a ditadura e com as demandas de democratização da universidade, de aumento do acesso à universidade. Foi muito curto esse movimento de intensa, que eu chamo de intensa luminosidade, né? Onde parecia que o mundo estava se abrindo para a gente. Porque teve a passeata dos 100 mil. Nós constituímos um grupo na FAO que fazia artes gráficas para a UEE, para a UNE, para o movimento estudantil. Mas em 68, logo no começo, estourou uma greve no rastro de Paris. E naquele momento a ECA foi tomada e a repressão assim efetiva mesmo ocorreu a partir de dezembro de 68, 69, 70 e foi adiante. É preciso estar atento e forte, não temos tempo de temer a morte. É preciso estar atento e forte, não temos tempo de temer.
mas naquela época era, vamos dizer, o momento do fortalecimento de todas as manifestações que ocorriam no mundo todo e que estava acontecendo aqui. E a Escola de Comunicações, na época, foi até vista com ceticismo. Até diziam assim, ah, é o jardim da USP, ou seja, nós estávamos preocupados com estética, com florzinhas, como eventualmente falavam. E as unidades mais politizadas eram outras. Mas assim, é pelo próprio DNA da ECA e dos seus componentes humanos, era óbvio que em pouco tempo a ECA seria uma das unidades mais atuantes. A Poli era composta de gente, na sua maioria, de gente de classe média, média e alta, em estratos mais conservadores, né? E isso, obviamente, acabava influenciando na postura do aluno, né? Agora, o que acontecia na Poli era que, se você comparar o nível de mobilização e militância no movimento estudantil dos alunos da Poli com os da geografia, das ciências sociais, da história, não constituía um movimento estudantil sólido, dinâmico, estruturado, organizado. A partir da hora em que a gente começou a tomar consciência disso, em analisar essas falhas e tal, a partir dos anos 67, 68, a gente começou a criar uma visão mais ampla do que fosse o processo político estudantil, começou a se entrosar mais com a base estudantil da Poli, se envolveu mais com atividades sociais, culturais, tecnológicas, e a partir dali nós tivemos 5 ou 6 gestões seguidas de gente progressista de esquerda dentro da Poli. E qual foi o segredo disso? Se aproximar da base e procurar estabelecer pontes econômicas, sociais, políticas com essa base. A nossa produção gráfica, ela era informada direto pelo que se fazia na França, né, nos Estados Unidos. Era uma coisa que a gente tinha muito orgulho. A FAO tinha um laboratório de fotografia e a gente fazia os cartazes de silkscreen à mão, né? E depois a gente começou a queimar a tela no laboratório de fotografia. Então a gente tinha uma espécie de linha de frente na produção artesanal. Fizemos coisas em tipografia também. Chegamos a fazer, quando a Uni foi caçada, não sei se a gente pode dizer assim. O que a gente pouco fez naquele ano foi estudar, né? Entrar em sala de aula, assistir aula até o fim. A Faculdade de Filosofia estava ali na Maria Antônia, né? E a gente ocupava aquelas salas que hoje eu acho que é a EDUSP, aquelas salas de baixo, que tinha uma janelinha. Então você sentava lá para assistir aula e de repente alguém lá na janelinha dizia, vem, vem, sai. E a gente saía da aula para fazer alguma coisa, né? Para preparar uma passeada, para fazer uma reunião, para participar de uma assembleia. Eu aprendi muito naquela época. Inclusive, fizemos cartazes para os teatros. Por quê? Porque a ditadura, ela tem uma primeira fase, que ela atinge as lideranças populares, as que estavam lutando por reforma agrária, as lideranças operárias, porque nós tivemos as greves, né? Em 68 nós tivemos grandes greves, Contagem, Osasco. Né? O que você percebe é que persiste uma resistência contra a ditadura na classe artística, entre os estudantes, que é numa segunda fase reprimida, principalmente pelo ato institucional número 5. Então ele caça os nossos professores, que eram do Partido Comunista do Brasil, mas que eram principalmente arquitetos conhecidíssimos, famosos, que tinham uma ação política, né? Criou-se assim uma situação de muito
medo internalizado. Então, você estava conversando assim, chegava uma pessoa, todo mundo já se calava, porque tinha uma figura que depois desapareceu, o dedo duro. Então, eram as pessoas que estavam infiltradas aqui com jeito de estudante, cara de estudante, mas que não eram estudantes. Na época, era uma das estratégias, né, da inteligência, da repressão, para saber o que estava acontecendo aqui dentro. Então, alguns estudantes que começaram a ser perseguidos foram para a clandestinidade ou se exilaram. Alguns professores foram caçados e, depois de algum tempo, alguns professores foram presos. O AI-5, a situação ficou muito mais dura para as manifestações públicas. Então, isso foi um incentivo importante para uma parte dos estudantes que tinham mais militância, etc. Na verdade, começaram a considerar a possibilidade de um outro tipo de oposição. Muita gente ficou, muita gente achou que aquilo não era uma via razoável, nem factível, mas muita gente foi para isso. Agora, é evidente que esses setores, estudantis ou não estudantis, né, mais radicalizados, estavam envolvidos numa luta mais explícita contra a ditadura e, inclusive, enxergando horizontes de uma luta socialista, revolucionária, mais a longo prazo, sentiam mais essa pressão porque tinha a ver diretamente com a repressão sobre a sua atividade e as suas ideias, né? Mas a sociedade em geral também começou a ter consciência do que isso significava, seja pelas informações, pelas notícias. Você abria um jornal e via uma receita de bolo, né? Você não podia ficar imune a isso. Pai, pai, afasta de mim esse cálice. Pai, afasta de mim esse cálice. Pai, afasta de mim esse cálice. De vinho tinto de sangue. Então começa a se criar um clima de medo, de apreensão, né? Aquela noção de, olha, melhor não falar, fica quieto, senão você se encrenca. Ela começa a se generalizar, porque eu não sou um militante estudantil, não sou um militante de uma tendência revolucionária de esquerda, mas eu sei que se eu falo demais, eu estou arriscado a sofrer alguma coisa. Porque tem algumas coisas que você tenta compreender e tenta, vamos dizer, absorver, mas tem coisas que não. Censura, não. Repressão a ideias, em hipótese alguma. Aí o sangue ferve. E aí você vai participar do que for possível participar. Naquela época, a nossa participação era passeata, manifestações, envolvendo muito o pessoal das artes. Tá? Sentimos que nós estávamos à frente. Tá? Nós, em momento algum, a gente se sentia como, vamos dizer, atores de uma grande baderna, como usava essa expressão. Tá? Não, a gente estava fazendo nosso papel de cidadão brasileiro, né, que estudava na Universidade de São Paulo, e era nosso dever fazer isso. Março de 1970 eu fui para o Chile fazer mestrado. Aí eu fiquei até novembro de 1972. Quando eu voltei do Chile, eu tinha uma pessoa amiga minha, muito, muito querida, tinha sido presa. E olha, ela sabia que eu estava no Chile falando meu nome, que eu não estava aqui. Tá? Então, quando eu voltei, uma semana depois, eles me pegaram. Não aconteceu nada comigo, mas não se ameaça. Mas eu sumi. Para minha família, eu tinha uma tia que era muito próxima. E ninguém dizia onde eu estava, né? Então a família, os amigos, etc., ficaram um pouco assustados. Até que alguém disse: ela pode estar no DOI-CODI. E ali eu tinha gente muito maltratada.
Muitos companheiros passaram para a clandestinidade e alguns deles foram mortos, como foi o caso do Antônio Benetazzo. O Antônio Benetazzo era um estudante da FAO, que depois foi fazer filosofia. Era de uma erudição impressionante. Ele foi para Cuba, como alguns militantes daquela época, da luta armada. E acho que houve alguma delação, porque vários militantes que voltaram de Cuba, estudantes da USP, foram mortos ao chegarem ao Brasil. Nós ficamos no Grêmio da FAO, sempre fazendo um trabalho político, na medida do possível, sempre com muito... É evidente que todo mundo tinha muito medo, não é? E era muito cerceada a nossa atuação. Hoje se prende um líder, você vai para a rua e para a Avenida Paulista. Na época, não. Na época de 68, 69, se te pegam, você pode desaparecer, né? Então, predominou a cautela, porque teve não só o Ato 5, mas vários outros eventos também de repressão, né? Teve o Congresso de Biúna, que foi desmantelado, né? Prenderam todos os estudantes, 1000 estudantes, presos de uma vez. Morreu muita gente. Eu perdi alguns colegas naquele período. Isso eu nunca mais vivi na universidade. Por exemplo, a missa do Herzog, missa de sétimo dia. Muita gente não foi, por medo. Medo, porque as câmeras iam lá passear, né, registrando as caras de quem estava presente ali. Eu sei disso porque eu estava presente e a câmera passa assim na nossa cara. Tá? Era um risco, evidentemente. Mas e se eu não fosse à missa do Vladimir Herzog, que era professor aqui? Eu não iria me perdoar para o resto da vida. Então tinha que ir, vamos. O que vai acontecer? Não se sabe. E você começa a se colocar em xeque. Pô, até que ponto eu aceito assumir esse risco de continuar a acreditar de que é necessário acabar com a ditadura e de que é necessário você lutar para construir de modo amplo na sociedade a consciência de que você tem que mudar a forma de governo, regime, a forma de convivência entre as pessoas, enfim, construir uma sociedade alternativa, mesmo que seja no horizonte de longo prazo, como uma utopia e tal. Então, isso é colocado drasticamente em xeque.